onde? Vai onde? Curada de artrite e artroses. What is that? Agora. Can somebody translate for me? Yeah, thank you for translating without a doubt. She has been healed. Thank you, translate for me. The Lord healed this woman, my Lord. What is arthritis. Arthritis. What could she do? O que ela não podia fazer? O que a senhora não podia fazer? Quando eu ficava sentado um pouco, quando eu levantava, doía muito meu joelho e aqui nas costas. Agora eu já estou levantando e a dor sumiu já do joelho. When I was seated for a long time, when I stood up, I couldn't stand the pain in my knee. Now I stood up and I feel nothing. Okay, that's very powerful, my daughter. Come. Isso é poderoso, minha filha. Venha. You are my. Look at that. Look at você that. É minha filha. Yeah. I bless the Lord that he has touched you. Eu abençoo o Senhor que tocou você. Olha isso, olha isso. Eu abençoo o Senhor que fez isto. What is your name? Qual é o seu nome? Claudenice. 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 When, who brought you here? Quem trouxe when você did aqui? You come? Quem trouxe você? Eu vim com ela. Eu trouxe ela. I bring her. You brought her. So, recebeu a cura. Okay, that's very powerful. Isso é poderoso, eu estou feliz. I'm glad Jesus tocou você. Que Deus, Jesus tocou você. What couldn't you do before? O que você não conseguia fazer antes? Eu agacho mais e ou se eu sento, quando eu levantar doía muito, aí muitas dores. E durante o período que eu estava aqui também, eu passei mal 3 vezes aqui. When I was seated, when I stood up, I couldn't stand the pain. It was very, very strong. Now there is no pain. Agora não tem mais dor? Não. Okay, thank you so much. Obrigado, muito obrigado. We glorify Jesus. Nós glorificamos Jesus. Sente aqui. Everybody now.